Você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. Habilitação é a principal garantia de segurança nas hidrovias da Amazônia. Confecção de perucas ajuda a diminuir traumas das vítimas de escalpelamento. Saiba como se planejar para a compra de um automóvel. Ressocialização de detentos é discutida em encontro em Belém. Vamos conhecer um museu de brinquedos. E na entrevista de hoje vamos falar sobre um programa de apadrinhamento de crianças e adolescentes. Hoje é quinta-feira, 1º de maio, e o Nazaré Notícias já está no ar. Começamos o Nazaré Notícias de hoje falando de segurança hidroviária. Em uma região como a Amazônia, veículos como barcos, lanchas e jet skis se tornam alternativas de transporte e também de diversão. Garantir que os condutores estejam habilitados é uma das principais medidas de segurança. Seja qual for a embarcação, o condutor deve estar devidamente autorizado pela Marinha. A carteira de habilitação é emitida após uma prova realizada pela Capitania dos Portos. Em alguns casos, os candidatos também devem participar de um curso teórico. No momento que elas realizam algumas horas, né, de aula, elas adquirem conhecimento sobre segurança da navegação, que são procedimentos básicos, mas que são importantes e fundamentais para evitar acidentes aqui na região. Para a habilitação de amador, um dos mais procurados, o condutor pode se candidatar em 5 categorias. Para veleiro, ele fica apto a conduzir embarcações à vela ou a remo sem propulsão a motor. A motonauta, que ele está apto a conduzir somente a moto aquática nos limites da navegação interior. No arrais amador, ele fica apto a conduzir embarcações nos limites da navegação interior. Mestre amador fica apto a conduzir embarcações entre portos nacionais e estrangeiros nos limites da navegação costeira. E capitão amador apto a conduzir embarcações entre portos nacionais e estrangeiros sem limite de afastamento da costa. Sendo essas habilitações apenas para embarcações de passeio. A Marinha ressalta a importância da habilitação para garantir a segurança da navegação. Todos têm que ter uma habilitação. Todos devem vir à Capitania dos Portos e se regularizarem para poder transitarem com a sua embarcação, da mesma forma que um carro. E isso deve ser uma regra geral para a sua família. É o familiar dele que está dentro daquela embarcação. É a família quem está correndo perigo de não estar em condições legais. Está marcado para sair no próximo dia 7 de maio o resultado da licitação para a construção dos portos de Juruti e Oriximiná, no oeste do Pará. A licitação foi aberta dia 2 de abril. As empresas concorrentes são Paulo Raimundo, Brígido de Oliveira e Consultec. As obras fazem parte do Programa de Aceleração do Crescimento do Governo Federal. Os portos nos dois municípios serão de pequeno porte e deverão movimentar passageiros e mercadorias. Foram prorrogadas até o dia 12 de maio as inscrições para o concurso público de guarda municipal em Parauapebas. Quem tem as informações é a repórter Larissa Cristina. Marcos, o concurso oferta 150 vagas, 30 para o público feminino e 120 para o público masculino. O valor da remuneração deste cargo é de R$ 1.711,50. Para se inscrever no concurso público para a Guarda Municipal de Parauapebas, a taxa de inscrição é de R$ 60 e deve ser feita exclusivamente pela internet. Larissa Cristina para o Nazaré Notícias. O terceiro festival Ver o Peso da Cozinha Paraense começa hoje em Belém. Os pratos serão criados especialmente para o evento em 14 restaurantes da capital durante 30 dias. O circuito gastronômico foi criado em 2012. Os chefes são desafiados a criarem uma receita usando um ingrediente paraense determinado pela organização do festival. Este ano, o ingrediente é um subproduto da mandioca. A programação inclui ainda exposição, aulas e degustações. Você sabia que 70% do corpo humano é formado por água? Um líquido indispensável e vital para a nossa saúde. Nesta reportagem, você vai conhecer os benefícios da água para o funcionamento do corpo.
O recomendável é ingerir de 8 a 10 copos de água diariamente, o que equivale a até 2 litros por dia. A água é um líquido vital para a saúde. 70% do corpo humano é formado por água. É a substância mais abundante no organismo. A água, ela tem grande importância no nosso corpo, até porque 70% do nosso corpo é água. E para funcionar melhor o nosso organismo, a água é importante. Ela é importante para a absorção de determinados nutrientes, para algumas reações bioquímicas dentro do nosso corpo, para diurese. Então, você, na hora que você ingere água, você vai urinar e vai eliminar as toxinas que podem vir a ser acumuladas no teu corpo, para o funcionamento intestinal. Então, a água tem muitas importâncias dentro do nosso corpo, então é necessário que seja ingerida durante o dia. Os estudantes de nutrição sabem da importância da água para o corpo, por isso tem sempre a garrafinha em mãos. Eu considero beber bastante água durante o dia justamente pela questão do nosso corpo, da saúde do nosso corpo, da regularização da nossa temperatura e também pela regularização do movimento do intestino e tudo mais, porque ele vai ajudar também na digestão. A água é tão importante para o nosso corpo que a perda de 20% dela pode levar à morte e 10% a distúrbios graves. Isto é porque ela desempenha um papel fundamental em quase todas as funções do organismo. O corpo usa água para produzir lágrimas, saliva, fazer a digestão, regular a temperatura corpórea e infinitos processos químicos. Se o consumo for baixo, prejudica a saúde. Desde a pele, né? No momento que você ingere pouca água, a pele fica ressecada e é a história da desidratação. A desidratação hoje é muito séria, principalmente em criança. A desidratação, ela mata. Então, se você perde, por exemplo, 20% de água no teu corpo, o organismo ele entra em falência, os órgãos entram em falência. Então, é muito importante, principalmente nos extremos, na criança e no idoso, que você tenha alerta em ingestão de água. O consumo de água deve ser intensificado durante a prática de exercícios físicos e no caso de febres e resfriados. A dica é tentar aliar o consumo dentro da rotina. As pessoas têm bastante dificuldade na questão da água pela questão cultural, principalmente na questão quando a gente visualiza isso quando as pessoas estão almoçando fora. Elas preferem tomar o refrigerante ao invés da água. Pela questão cultural, aquela ideia, água eu tomo em casa, tem água em casa, eu prefiro tomar água em casa. Só que chega na sua casa, a pessoa não tem aquele costume de estar tomando água. Então é meio complicado. E deixa para tomar água quando estão com sede. Quando estão com sede já é um momento meio crítico demais para a gente estar tomando água. Então o ideal seria a gente evitar que a sede fosse acionada para a gente poder tomar água. Na entrevista de hoje, vamos falar sobre um programa de apadrinhamento de crianças e adolescentes. A iniciativa é do Tribunal de Justiça do Estado do Pará e o objetivo é proporcionar vivência familiar a menores que vivem em um espaço de acolhimento. Não é isso, Patrícia? É isso mesmo, Marcos. A nossa entrevista de hoje é com a Rosana Barros, que é assistente social da Coordenadoria Estadual da Infância e da Juventude do Tribunal de Justiça do Estado do Pará. E nós vamos falar justamente sobre esse programa Conta Comigo, que é o apadrinhamento, né, de crianças e adolescentes. Explica um pouco, Rosana, como funciona esse programa. Bem, o programa de acolhimento, o programa de apadrinhamento Conta Comigo é um programa que visa dar acesso a direitos a crianças e adolescentes que se encontram acolhidas na região metropolitana de Belém, especialmente Belém, Ananindeua, Icoraci e Marituba. Para a gente entender, essas pessoas que vão se dispor a apadrinhar uma criança ou um adolescente não vão adotá-las, né? Como é que funciona? Que tipo de convivência? Como vai funcionar esse apadrinhamento? O apadrinhamento de crianças e adolescentes ele é uma relação bem diferente da adoção. A adoção é tornar filho uma criança que legalmente já está disponível para adoção de forma irrevogável. O apadrinhamento é uma relação muito parecida com o que a gente conhece de madrinha, de padrinho, que é uma relação afetiva que de alguma forma vem atender ou uma necessidade material ou uma necessidade afetiva. Mas entendendo sempre que essa criança tem família, que a possibilidade de retorno da sua família é grande, inclusive o padrinho pode ser alguém que vai colaborar com esse retorno dessa criança para a sua família de origem. Qualquer pessoa pode se candidatar a esse apadrinhamento? O programa de apadrinhamento tem 4 modalidades: prestação de serviço, material, empresarial e afetivo.
Então, os pré-requisitos para o apadrinhamento vai depender da modalidade que essa pessoa quiser se enquadrar. Se ela for um padrinho ou uma madrinha afetiva, é necessário que ela tenha mais de 18 anos, que ela não tenha nenhuma demanda judicial envolvendo criança e adolescente, que ela participe das oficinas preparatórias e que ela faça inscrição na vara da infância e juventude e participe de um estudo social. Para o apadrinhamento material, ela pode definir, a partir da necessidade da criança, que tipo de atendimento material ela pode contribuir. Na prestação de serviço, eu vou prestar um serviço de acordo com a minha profissão. Por exemplo, se eu sou um professor de educação física, eu posso disponibilizar esse serviço dentro do abrigo para várias crianças ao mesmo tempo. Se eu sou uma psicóloga, eu posso disponibilizar uma vaga de atendimento dentro do meu consultório e a instituição de acolhimento ou a família da criança, se ela já tiver retornado à sua família, vai levá-la até esse atendimento que esse padrinho vai disponibilizar para essa criança de forma voluntária. Esse candidato a padrinho deve fazer um cadastro? Como é que ele deve proceder? Os padrinhos, eles podem se inscrever diretamente nas varas de infância e juventude de Belém, Icoraci, Marituba ou Ananindeua, ou ainda nos serviços de acolhimento que existem nessas regiões. E essas crianças, elas são acolhidas por instituições estaduais ou ONGs? Elas são de onde? Na verdade, elas são acolhidas tanto em instituições governamentais como não governamentais por alguma dificuldade, alguma violação de direito, e as suas famílias estão sendo acompanhadas para que elas possam ter condições de reassumir os cuidados das suas crianças. Esse programa tem um período para acontecer? Não, na verdade, ele não tem um tempo definido, ele está aberto. Nós lançamos o programa no último domingo na Praça da República, as inscrições estão abertas. É uma experiência que, bem no começo mesmo, que está dando início agora nesse período. Certo. Muito obrigada. No próximo bloco a gente vai continuar conversando sobre este assunto. Marcos? Encerrou ontem o prazo para os 32 partidos políticos entregarem a prestação anual de contas. Os dados serão analisados por técnicos da Justiça Eleitoral. Os que não entregarem serão notificados sobre a pendência e poderão ficar sem as cotas do fundo partidário. Os partidos também poderão ser condenados a devolverem os recursos não comprovados. O escalpelamento é um acidente trágico que pode marcar para sempre a vida de mulheres, principalmente na Amazônia. Vítima dos eixos descobertos dos motores das embarcações, muitas meninas e mulheres adultas já perderam parte ou até 100% do couro cabeludo. Para diminuir este trauma, uma ONG em Belém atua na doação de cabelos e na confecção de perucas. A sigla significa ONG dos Ribeirinhos Vítimas de Acidentes de Motor. Mas para essas mulheres, a Orvan significa muito mais. Aos 21 anos de idade, Regina sofreu escalpelamento total, uma lembrança ainda dolorosa, mas encontrou nesse espaço histórias parecidas com a sua e a força que precisava para seguir em frente. Hoje, ela confecciona perucas feitas de cabelos naturais, que a ONG doa para as vítimas desse acidente. O trabalho da ONG, para mim, é a autoestima, né? O incentivo de ajudar as outras meninas, né? A construção da peruca, de aprender. Para mim, até hoje, eu acho que aqui é o melhor. A ONG é referência para as pessoas que sofreram escalpelamento. A Orvan surgiu há 3 anos. Nesse período, 401 mulheres sofreram escalpelamento. Dessas, 93 são cadastradas na ONG, que busca, por meio da confecção de perucas, resgatar a autoestima dessas mulheres. É onde nós entendemos que esse é o recomeço da vida de quem um dia perdeu seu cabelo, sabendo, lógico, que nunca mais vão tê-los de volta. Então, o nosso grande foco hoje é ressocializar essas mulheres que perderam seus cabelos, começando com a entrega das perucas, que é o que elas vêm em busca, trabalhando com elas o preconceito, porque tem muita gente na sociedade que não sabe o que é o escalpelamento e, lógico, proporcionando para elas uma oportunidade de trabalho.
O trabalho de confecção das perucas não é simples. Uma única peça pode precisar de 3 cabelos diferentes para ficar pronta. Além disso, é necessário juntar todos os fios, mas o principal desse trabalho é a doação, que vem de todas as partes do mundo e que precisa estar desse jeito, amarrada e desembaraçada para que o trabalho seja feito. Carol nunca tinha cortado o cabelo, mas se sensibilizou ao conhecer o trabalho da ONG e não só doou o cabelo, como estimula outras pessoas a fazerem. A doação dos meus cabelos foi uma coisa que me deixou muito bem, porque foi um ato de solidariedade que acrescentou muito na minha vida. Eu senti que me tornei uma pessoa muito melhor após isso. Eu já consegui fazer amigas minhas doarem o cabelo, primas irem até a ONG doar os cabelos também, então isso para mim é muito gratificante. Sabe, saber que eu pude ser um exemplo para as pessoas também fazerem o bem. Mas as doações não precisam vir só em forma de cabelos. Elas podem ser de todos os jeitos. Basta apenas que sejam de coração. Na nossa página do nosso site tem Or Voluntários. É interessante esse tema criado para aquelas pessoas que querem doar um pouco do que sabem fazer. Então estamos aqui abertos e dispostos a aceitar toda e qualquer pessoa que queira doar cabelos, que queira fazer qualquer tipo de doação de roupa, sapato, porque nós transformamos isso em bazar, que é o que vem sustentando um pouco a ONG, e também a própria pessoa querer se doar e dizer, eu gosto de fazer isso. Então vem aqui, diz pra gente o que você gosta de fazer, que com certeza elas vão adorar. Para quem sofreu o acidente, a lembrança não se apaga, mas a vontade de seguir em frente e ajudar outras pessoas se torna mais forte. Eu, depois que me incentiva, depois de ganhar a minha peruca, aí, poxa, por que não aprender para fazer para as outras, né? Essa atitude aí que eu tive, assim, foi pensando assim, né? Até porque é um trabalho voluntário, né? Aí, é um incentivo mesmo, eu acho assim. Mas todas as pessoas que estão nos escutando, colaborem com essa causa. No momento que você encontrar uma dessas meninas que, porventura, apresentar alguma sequela, olhe a elas como uma pessoa que está disposta a superar o seu medo, superar o preconceito e, acima de tudo, querer vencer na vida como nós, todos, enquanto seres humanos, queremos. Obrigada. E agora vamos falar de tecnologia. Com a internet surgiram novas palavras e expressões, o que nós chamamos de internetês. Pesquisadores entendem como variação linguística. Saiba nesta reportagem um pouco mais sobre essa nova linguagem e suas influências na educação. Nos sites de relacionamento, mensagens via WhatsApp e e-mails, é comum encontrar palavras abreviadas e expressões novas. São linguagens simplificadas usadas para acompanhar a velocidade da internet. Essa variação linguística é chamada de internetês. Para falar do internetês, aqui nos estudos linguísticos, nós buscamos embasamento lá na sociolinguística, que é um ramo da linguística que estuda variacionismo, né? Então a gente não entende que tem só uma língua portuguesa padrão, existem variedades dessa língua. E o internetês é uma manifestação desse tipo, é uma variação linguística que a gente chama, né? Com o advento da internet, com todas essa, com a rede, as pessoas se comunicando, interagindo cada vez mais, seria comum, né? Até normal, porque a língua é um organismo vivo. As pessoas, principalmente os jovens, né, acabassem criando um tipo de variedade para utilizar, né, para interagir entre si. Por usar muitas abreviações, a preocupação de alguns profissionais quanto ao prejuízo na língua portuguesa. Os alunos, não é, como qualquer sujeito da comunidade linguística, utilizam já fala, não é? Então, o internetês, que é considerado uma modalidade nova de escrita, mas com influência da oralidade, né? Tem um estudioso dentro da linguística chamado Markuski, né, que ele diz que tem uma interferência aí. A oralidade interfere muito na escrita. Então, se o menino escreve isso na redação, não é porque foi influência do internetês, mas influência da fala, né, que ele já utiliza na comunidade dele. Se há influência, o erro não é do aluno, o erro é da escola. Porque a escola que tem que promover novas situações de aprendizagem, porque nós temos novas situações de comunicação,
para que o aluno saiba utilizar essas variações linguísticas de acordo com a situação em que ele estiver interagindo. A língua portuguesa está em constante transformação. O internetês é apenas uma das muitas variações linguísticas. O importante é entendê-las e criar novas metodologias. O importante, como eu falei antes, é que ele saiba utilizar. Ele saiba que na prova, na redação, em documentos formais, em documentos, mesmo outros tipos de documentos mais informais, mas que não são característicos do espaço cibernético, ele tenha que usar outras formas linguísticas, né? Outra variedade. Quando o professor trabalha isso, ele está trabalhando no sentido de formar aquele sujeito que os PCN preconizam, que é aquele sujeito linguisticamente competente. E agora nós vamos falar de artesanato. Inicia hoje em Abaitetuba, no nordeste do Pará, o Miriti Festival. O evento apresenta a produção de 50 artesãos do município e é realizado na Praça da Bandeira, no centro da cidade. Este ano tem como tema uma aquarela amazônica. O festival é promovido pela Associação dos Artesãos de Miriti, de Abaitetuba, e deve receber cerca de 45 mil pessoas até domingo. E agora vamos falar de ressocialização. Delegados, diretores de unidades prisionais, agentes e a sociedade discutiram a reintegração social dos detentos a partir do mercado de trabalho. As prisões do Pará têm capacidade para 7.500 presos, mas comportam quase 12 mil. O custo médio de um detento para o Estado é R$ 1.196,77. No auditório da Polícia Civil em Belém, delegados, diretores de penitenciárias e agentes prisionais discutem a reinserção social, tendo como foco o ingresso do preso no mercado de trabalho. Bom, a principal importância para o preso trabalhar é que a cada 3 dias de trabalho ele reduz 1 dia na sua pena. Então, fazendo isso, ele passará mais tempo no cárcere, ele chegará à sua liberdade mais rápido, o Estado gastará menos com a sua custódia, então é econômico também para o Estado. Além disso, o trabalho para o preso, ele reduz o estresse carcerário, né, na medida que ele ocupa o ócio. A sociedade, por sua vez, quando ela vê o preso trabalhando, ela se sente satisfeita num anseio muito forte, que é de ver a população carcerária ociosa trabalhando. Da população carcerária, 17% está trabalhando. O sistema penal tem convênio com 20 instituições públicas e privadas que empregam 380 detentos. Tudo é fundamental, porque o preso sem trabalho fica naquela ociosidade. Isso aí tende a baixar cada vez mais a autoestima dele, que já está baixa. E através do trabalho, a gente costuma dizer que se resgata a dignidade moral, social e cristã. Porque ele foi preso não apenas para ser segregado da sociedade, vai pagar pelo que ele fez, mas o trabalho é um instrumento de resgate dessa autoestima, da cidadania, e também motiva ele a procurar viver uma vida mais honesta, socialmente falando. Então o trabalho, ele é fundamental. Atualmente, o Pará possui 11.934 presos. Deste, apenas 1.934 estão trabalhando. Mas há o que se comemorar, porque a quantidade de presos no mercado de trabalho cresceu 327% desde 2010. Os dados são da SUSIP. Para os egressos do sistema penal, a Fábrica Esperança oferece cursos de capacitação e oportunidades de trabalho. Eu acredito que a gente, realizando um trabalho com dedicação, com amor, a gente consegue sim ressocializar o egresso. Para você ter uma ideia, nós temos dados estatísticos que de egressos atendidos na Fábrica Esperança, o índice de reincidência desse egresso em cometer crimes novamente é de 0,7%. Já aquele egresso que não consegue ter esse acompanhamento educacional, profissional, o índice de reincidência dele é de 70%. No contexto da ressocialização, também se discute o tratamento do detento dentro da unidade prisional. Sem dúvida, né? O agente penitenciário atual não deve ser mais aquele agente que no passado nós víamos, né? Que ele só batia cadeado. Talvez essa seja a imagem que se tenha do agente penitenciário. Hoje o papel dele, né, com os desafios todos colocados aí, vai além disso. Então o papel dele é realmente de contribuir para essa transformação social. Sabemos que não é fácil, é um desafio. No entanto, nós estamos, né, preparando para lidar com esses desafios.
E apesar do crescimento do número de presos no mercado de trabalho, o desafio do sistema penitenciário é conscientizar a sociedade a contribuir com a valorização do detento. Por quê? Investir no trabalho da população carcerária é fazer com que este ser humano que está preso, ele possa voltar para a sociedade com uma menor possibilidade de reincidência criminal. E com isso a sociedade ganha. E você acompanha ainda nesta edição, vamos conhecer um museu de brinquedos. E voltaremos a falar sobre o programa de apadrinhamento de crianças e adolescentes. Nazaré Notícias volta já. Voltamos com Nazaré Notícias falando de economia. Ao comprar um carro, muitas pessoas pensam somente na parcela da prestação do veículo, mas os custos vão além. Basta pensar no pagamento do IPVA, licenciamento, seguro, combustível, manutenção e outros custos. Nesta reportagem, você vai aprender como planejar a manutenção do carro e equilibrar o orçamento. Hoje, muitas pessoas desejam possuir um veículo, mas o que muitos não levam em consideração são todas as despesas que esse veículo pode acarretar para sua renda. Por isso, nós estamos aqui com a Guaraciaba. Guaraciaba, obrigada por conversar conosco. Existem muitas coisas a serem levadas em consideração antes de adquirir um veículo, né? Sim, a gente não pode pensar somente na parcela, né? Hoje em dia, devido à grande oferta de crédito, inclusive até a redução do IPI foi prolongada aí pelo governo federal, faz com que as pessoas se sintam estimuladas a comprar imediatamente um veículo. A gente tem que atentar que junto com a aquisição desse veículo, além da parcela, nós temos também outros custos indiretos. Como, por exemplo, você vai ter que pensar na questão da gasolina, você vai ter que pensar na questão dos impostos, você vai ter que pensar na questão do seguro, que geralmente ele corresponde a 7% do valor do veículo. Então, são toda uma série de custos, além da manutenção, que você tem que levar em consideração. É um imediatismo que todos temos, né? Você, até mesmo você como economista, no seu primeiro carro, houve essa pressa, um pouquinho essa falta de planejamento. Sim, na verdade, assim, enquanto economista, conhecendo as taxas de mercado, infelizmente, acabei exatamente me ligando a esse imediatismo, ou até mesmo na empolgação, e adquiri um veículo sem ter estacionamento. Pense, quer dizer, nos primeiros meses, então, não estava embutido lá o meu custo com estacionamento, então ele consumiu um pouco mais da minha renda. Agora, falando um pouco dessa renda do veículo, nós promovemos o encontro da Guaraciaba com a Alessandra, que adquiriu recentemente seu veículo. A Alessandra é um caso à parte, na verdade é um exemplo a ser seguido. Alessandra, conta pra gente o que foi que você fez para conseguir adquirir seu veículo. Bem, eu tinha muita vontade de ter um veículo, mas não tinha renda suficiente para comprar, mesmo com parcelas. E eu decidi economizar um pouco e juntando... Pagava uma parte, juntava uma parte, comprava um veículo usado, juntava um pouco do meu salário, um pouco, eu vendia um pouquinho mais caro o carro e assim eu fui juntando e passando de um veículo para o outro até chegar no veículo atual. Agora você fez todo um planejamento para conseguir isso? Você levou em consideração isso tudo que agora a Seaba acabou de falar, combustível, estacionamento, flanelinha? Tudo, eu levei o combustível em consideração, sendo que eu só ando a princípio para conquistar o dinheiro. Eu não usava o carro nos dias de semana e sim nos fins de semana somente. Abri mão de alguns confortos, já saía menos, até alcançar o meu objetivo. Agora você reveza entre carro e uma moto que você tem também, né? Correto, isso foi outra maneira de economizar. A partir da Alessandra, que dica que a gente daria para quem está aí pensando em comprar o seu veículo, para quem tem uma renda pequena? Seguir o exemplo da Alessandra, eu acho que a gente não se deve mesmo utilizar do imediatismo. A palavra de ordem é planejamento, então é começar você a colocar no papel todos os itens que você vai gastar em relacionado ao seu veículo, porque tirando a prestação do veículo, além dos custos, você já tem a sua despesa no dia a dia. Então, por isso que é importante que a gente conheça detalhadamente quanto é que eu vou gastar parte da minha renda com esse veículo. Então tá aí, seguindo o exemplo da Alessandra, obrigada por conversar conosco. E as dicas da Guaraciaba, fica aí, sonhos são possíveis se a gente tiver um bom planejamento. E vamos voltar com Patrícia Nascimento, que conversa sobre o projeto do Tribunal de Justiça do Estado do Pará sobre o apadrinhamento de crianças e adolescentes. Não é isso, Patrícia? É isso mesmo, Marcos. O programa Conta Comigo do Tribunal de Justiça do Estado do Pará é justamente esse programa de apadrinhamento de crianças e adolescentes. Nós falávamos sobre os tipos de apadrinhamento, não é, Rosana?
Sobre o apadrinhamento afetivo, como é que funciona? O apadrinhamento afetivo é o que mais se aproxima do que da palavra mesmo, madrinha e padrinhos. Esses padrinhos, eles vão conviver um pouco mais com a criança, vão poder levá-la para passear, passar as férias, acompanhar o seu desenvolvimento escolar, suas condições de saúde, comemorar o seu aniversário. Por isso, esse apadrinhamento é aquele que requer um pouco mais de disponibilidade do padrinho e da madrinha, porque ele vai se envolver, ele vai precisar participar de um estudo social, das oficinas preparatórias, para que ele realmente venha ao encontro das necessidades e dos direitos que a gente quer dar acesso a essas crianças e adolescentes. No caso das outras modalidades de apadrinhamento, como a de serviço, por exemplo, em que o profissional disponibiliza a sua competência, né, para prestar um serviço à criança, como você falava em relação a um psicólogo ou a um educador físico. O contato dele com a criança é só no momento da prestação de serviço ou ele pode ter notícias da criança ou fazer algum outro tipo de acompanhamento também sobre o desenvolvimento da criança? Esse acompanhamento ele pode se dar o profissional com a instituição para ver como é que está acontecendo, mas o contato dele essencialmente com a criança é sim na prestação de serviço. Se ele quiser uma proximidade maior, um acompanhamento maior, aí a gente recomenda que ele se transforme além do padrinho de prestação de serviço, o afetivo, porque eu posso ser padrinho material, posso ser padrinho de prestação de serviço, posso ser um padrinho afetivo simultaneamente, se assim eu tiver disponibilidade. Nós estamos falando de padrinhos, pessoas físicas. Existem casos em que empresas podem se enquadrar, pessoas jurídicas, no caso? Com certeza. Por exemplo, se a instituição de acolhimento tem um espaço adequado para se fazer uma quadra de esporte ou já tem uma quadra de esporte, ela esteja precisando de uma reforma, essa empresa pode custear essa reforma. Se ela é uma empresa que oferece cursos, por exemplo, ela pode disponibilizar vagas dentro desse curso. Com certeza as empresas também podem se tornar padrinhos e madrinhas das crianças que estão acolhidas. Esse programa está acontecendo em todo o estado do Pará, qual é a área? O programa Conta Comigo, ele é um piloto. A ideia é que todas as regiões que tenham serviço de acolhimento possam instalar o seu programa de apadrinhamento, se houver demanda para esse tipo de programa. E o Conta Comigo, a princípio, atende as regiões de Ananindeua, Belém, Icoraci e Marituba. Além do Tribunal de Justiça do Estado do Pará, outras instituições também estão envolvidas? E isso, desde a elaboração do projeto, nós estamos a parceria dos serviços de acolhimento dessa região mencionada e apoio também da UNAMA e do Grupo de Apoio à Adoção Renascer. Os padrinhos têm um contato prévio com a criança ou com o adolescente, no sentido de saber se vai existir uma adaptação posterior, né? Ele vai participar de uma oficina preparatória para entender quem é essa criança, quais são as demandas, qual a melhor forma de estabelecer essa relação com a criança. E os serviços de acolhimento, por meio de sua equipe profissional, vai fazer o acompanhamento para que as orientações vão se dando de acordo com a necessidade da criança e das expectativas também dos padrinhos e das madrinhas. Tá certo. Muito obrigada pela sua participação aqui conosco. Nós é que agradecemos. Tá certo. Para quem quiser fazer parte dessa experiência de solidariedade, fica então aí na nossa tela o telefone e o site para obter mais informações sobre este assunto. Se você quiser sugerir temas aqui para as nossas entrevistas, o telefone, você já sabe, é o 4006-9211. Marcos? Obrigado, Patrícia. Obrigado, Rosana. A Câmara dos Deputados aprovou o projeto de lei que modifica a legislação atual sobre o exercício da profissão de motorista de transporte de cargas. Agora o motorista pode dirigir até 8 horas seguidas. A jornada poderá ser estendida em mais 4 horas. O texto estabelece que quando o caminhoneiro trafegar em estrada sem estrutura para parada obrigatória, não será punido se seguir viagem até o local de repouso. O projeto segue agora para o Senado. O Kumon é um método de estudo individualizado que busca formar alunos autodidatas. Nossa equipe foi conferir como funciona este método.
O Kumon é uma prática diária que busca formar pessoas autoconfiantes e disciplinadas. O aluno aprende a ter mais compromisso com seu aprendizado. O método Kumon é um método de ensino individualizado. Ele proporciona ao aluno a oportunidade dele aprender a estudar de forma autodidata. O método Kumon existe em mais de 45 países no mundo. No Brasil, tem pelo menos 50 anos. Ele surgiu no Japão em 1954, criado por um professor de matemática. Ele nasceu a experiência do professor que dá o nome ao curso, professor Kumon. Ele é japonês, né, o método é japonês. Ele trouxe essa filosofia oriental de fazer um pouquinho todos os dias. Então, o pai programou para o filho exercícios seguindo assim, um pré-requisito, porque ele imaginou o que o filho dele precisaria ter no ensino médio. Então, ele foi traçando um caminho de aprendizado para esse filho. Para que o aluno desenvolva cada vez mais a facilidade na aprendizagem, há uma rotina de aula. Ele chega na unidade de ensino e pega o material a ser estudado, anota o horário de início e término de cada lição realizada, resolve o material didático, entrega a lição para que o orientador avalie e, se houver erro, procura corrigi-lo. Eles vêm duas vezes por semana. Mas aqui nós vamos fazer o acompanhamento para que ele também faça em casa da mesma forma. Então ele chega aqui, ele vai anotar o tempo de início da resolução dos exercícios. A gente quer que ele faça isso para que ele possa trabalhar concentração. Ele dá foco naquele exercício que ele está resolvendo. Então a gente não quer que esse aluno se disperse na hora de resolver. No final, ele vai aprender também a colocar o horário finalizando o exercício. Não faz parte da avaliação dele saber em quanto tempo ele resolveu cada exercício. Maria Carolina pratica o método há pouco mais de um ano. Aos 7 anos de idade, cursando o segundo ano do ensino fundamental, ela apresenta bons resultados. Estudar aqui tem te ajudado lá na escola? Sim. Por causa que aqui a gente força mais lá na escola. No ritmo de grandes avanços também está Paulo Henrique. No quarto ano do ensino fundamental, ele já desenvolveu bastante a leitura e a concentração. Eu aprendi a ler, a minha letra melhorou, já consigo interpretar textos que eu não conseguia e muito mais coisas. Heitor melhorou nos cálculos de matemática. Hoje, ele tem grandes facilidades. Antes, quando eu estava na escola, era difícil para mim fazer, tipo assim, 5 mais 7 ou alguma coisa assim. Só que quando eu vim pro Kumon, quando eu olho para a conta, eu já sei qual é. Eles vão fazendo tu praticar, até no final de semana tem dever de casa, tu vai fazendo. Até que uma hora tu já pegou a prática. Quando tu já está mais acostumado, já fica mais fácil. Sofia e Isadora, mesmo tão pequenas, melhoraram na escola a partir do método. Elas adquiriram concentração, disciplina, organização e segurança para lidar com erros e acertos. A partir do momento que você veio para cá, como é que ficou na escola? Ficou melhor? Ficou. Porque eu estudei muito e fiquei com muito esforço para conseguir ficar bem. Você conseguiu se concentrar melhor com as coisas? Sim, porque eu não converso, eu presto atenção no horário e faço rápido. E agora vamos falar de música. O cantor e compositor e historiador Júnior Queiroz apresentará amanhã o show Esperança Equilibrista, que faz referência aos 50 anos do golpe militar. A apresentação será no Sesc Boulevard, em Belém, e contará com as participações de Gisele Gris, Juliane Maciel e Nean Galúcio e o quarteto vocal Elos. A entrada é franca. Uma maneira divertida de contar a história, de falar sobre décadas passadas e suas emoções. É assim que um colecionador de brinquedos resolveu transformar a paixão em cultura. Conheça o Museu de Brinquedos Antigos na reportagem de Caroline Guimarães e Fábio Nascimento. São tantos que nem cabem nas prateleiras. Algumas até precisam ser improvisadas. Aqui, uma década mistura-se à outra no jeito gostoso das brincadeiras. São brinquedos dos anos 60, 70, 80 e alguns até bem atuais. Todos unidos pela paixão de um colecionador. Bom, a ideia foi há 4 anos atrás, né? Eu estava terminando de escrever o meu quarto livro e eu tive o estalo.
né? Eu queria fazer alguma coisa para Belém Nova. Então eu fiz o projeto e comecei a fazer um trabalho de pesquisa histórica e cultural, né? E na época eu ia comprar uma casa e na contramão eu decidi não comprar a casa e investir toda a minha verba, né, na história dos brinquedos. Ele sabe o nome de cada brinquedo, o ano e a maneira de brincar. Atari, Duro na Queda, Super Máquina, Playmobil, brinquedos que surgiram a partir de filmes, seriados norte-americanos e que fizeram a alegria de muita gente. Hoje, o sucesso do passado e a falta de produção os tornaram raros. Bom, aqui eu tenho o boneco Topo Gijo, né? Eu tenho o He-Man, aqui eu tenho também aqui atrás o pessoal tá Super Máquina e o Duro na Queda também, que são os brinquedos mais famosos da época, que hoje eu já tenho um certo público, né? Eles já vêm para olhar os bonecos certos. Mas os brinquedos são muito mais que uma coleção para a Tony. Eles são uma forma de enriquecimento cultural. Por isso, o colecionador realiza exposições. Já são 1.100 brinquedos, né? O meu maior foco é trabalhar a importância do brinquedo, né? Nas escolas, nas faculdades, nas feiras. Eu já tenho um certo público, né, que são o pessoal do mestrado, que vem aqui fazer as pesquisas dos brinquedos, né? Tenho as crianças, a comunidade, já tenho os colecionadores, né, que na época eu não sabia que tinha aqui em Belém, e tem vários, né? E quando eu comecei foi uma loucura. A coleção começou há 5 anos, mas precisamente no dia 17 de agosto de 2009. Ao todo, o Museu de Brinquedos Antigos tem cerca de 1.100 peças catalogadas. A alegria do colecionador é ver a reação das crianças. O primeiro ato é pecar, né? O segundo é perguntar. Então, para mim, é uma coisa muito feliz. Hoje, o que eu faço, eu me sinto bem, eu me sinto feliz, né? Então, para elas, é uma coisa nova. Elas nunca tinham visto o Atari e tal, então elas perguntam por quê, por que era tão grande, por que era tão pequeno, por que era muito quadrado. Então, da década passada para hoje, os brinquedos se transformaram, pecaram muitas articulações. O museu é rico em peças, não são apenas brinquedos. São revistas, monaretas, toca-discos, na estante tem até um quixote, raridade hoje em dia. São objetos que contam a história e enriquecem o presente. Peças que para o colecionador precisam de um espaço para serem ainda mais conhecidas. Para o pessoal que está assistindo, né, eu peço mais apoio, né, uma visão mais educativa, mais cultural, não só na pasta política, né. Eu peço, eu vou usar o termo ajuda, uma ajuda, né, para a gente conseguir esse espaço, essa casa, para a gente manter toda essa riqueza. E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de reportagens, ligue para a nossa central de atendimento no número 4006-9211. Se você quiser rever nossos vídeos, acesse o portal Nazaré, www.fundacionazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. Nazaré Notícias fica por aqui e nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!